Antes de começar o vídeo, eu queria avisar que eu criei um canal novo. Se inscreve no meu canal novo, lá tem coisas. Fake o nome, tá aqui, ó. Tá por aqui, não tá não? Se não tiver, a culpa é do meu editor, hein? Vou demitir ele. Enfim, se inscreve lá no canal novo. Eu não recomendo pra quem tiver, tá ligado? Menos de 14 anos, eu acho. Vai ser uns conteúdo meio idiota demais lá. Então é isso. Se inscreve lá se você quiser. Se não quiser, vai a merda. Se não quiser, fica com o vídeo. Um beijo. Nossa, que legal. Salve, rapaziada, beleza? Aqui eu sou o Fake. Bom, hoje o vídeo é um pouco diferente. Hoje, se eu cair, o vídeo acaba. Então, o vídeo é de parkour. Eu espero que vocês gostem. E eu já vou começar, tá ligado? E nem vai ter corte esse vídeo, porque não vai precisar, tá ligado? Vai ser um vídeo aí de provavelmente umas 6 horas de eu fazendo parkour, né? Porque eu não vou cair. E eu posso ficar olhando pra câmera, inclusive. Inclusive, eu troquei a câmera de lugar. O que vocês acharam, hein, mano? Comentem aí embaixo. O que vocês acharam da câmera? Eu posso ficar olhando. Ah, calma aí, calma aí. Agora eu posso ficar olhando aqui pra vocês enquanto eu faço parkour, ó. Sem medo de errar. Não, que eu tô com um pouquinho de medo, na verdade. Mas eu vou ganhar isso daqui, tá tranquilo. Esse mapa aqui não é páreo para me parar, tá ligado? Não parar. Ah, eu não sei o que eu tô falando. Mas enfim, já vai deixando o like aí, porque provavelmente esse vídeo aí deve ser um vídeo de 2 horas, tá ligado? E é isso aí, velho. 16 mundiais de parkour, tá ligado? 26 nacionais, 4 campeonatos no interior e 8 speedruns contra feromonas, né, mano? Então, tipo, não tem nem como eu cair durante um vídeo de internet, né, cara? Seria o quê? Uma montagem, provavelmente, se eu caísse agora, né? E montagem não é comigo. Então, já vamos terminar a primeira fase? Será que vai ter mais fase? Eu peguei um mapa aleatório aqui do Hypixel. Eu nem sei se tem fase, velho. Aí, se não tiver, eu vou ter que trocar de mapa, né, mano? Eu falo, velho. Os mapas não conseguem. Ah, tem. Tá tranquilo. Talvez esse mapa ainda consiga me parar. Acho difícil. Muito fácil. Muito fácil. Já analisei aqui, ó. O perfil desse mapa. Opa, calma aí. Um pulinho aqui pro lado que eu não tava esperando. É. O perfil desse mapa é aqueles mapas que nem vai me tiltar, tá ligado? Opa, o coração deu uma parada ali. Ai, meu Deus do céu. Parkour com esses. Ai, tem um homem aqui, tem um homem aqui, tem um homem aqui, tem um homem aqui, tem um homem ali. Calma, calma, tá tranquilo, tá tranquilo, tá tranquilo. Nem tô ficando com medo de cair, mano. Por enquanto tá muito safe, rapaziada. Por enquanto, vocês podem vir na minha. Só vou dar uma secada aqui na minha mão. Não porque eu tô tenso, mas porque eu higiene, né? Eu criei um canal novo também. Se você é aí um... Ai, meu Deus, calma aí. Aqui é uma parte difícil. Se você é um adolescente de mais de, sei lá, uns 13, 14 anos, dá uma olhada no meu novo canal, talvez você goste. Lá tem bastante bobeira, bastante palavrão lá. Então se você não pode escutar esse tipo de conteúdo, nem vai. Fica aqui, que aqui vai sair Minecraft agora praticamente todo dia. Se falhar, a culpa não é minha, a culpa é do meu signo, a culpa é das estrelas, tá ligado, irmãozinho? Aquele filme. Então, é isso aí, velho. É isso aí, por enquanto, mano, por enquanto tá... Tem o quê já? 60 minutos esse vídeo? Uma hora e meia? 2 minutos? Como assim 2 minutos, velho? Calma aí que tá começando a ficar... Ah, velho, parkour em cabecinha, mano. Tá me tirando o mapa. Tá me tirando, velho. Isso daqui é muito easy, pô. Dá licença, velho. Aqui eu passo... Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, passei. Opa, passei, level 3. Ah, mano, agora não é possível que não tenha uma hora de vídeo, velho. Uma calúnia. Ah, velho, pelo amor de Deus, cara. Quem que vai jogar... Pera, que agora tá começando a ficar difícil, velho. Não tô mais nem conseguindo. Ai, ele parou ali de correr uma hora, eu quase vomitei. Calma aí, eu vou ter que ir no sprint aqui, ó. Você acha que me engana, mapa? Pulou no pinto? GG. Easy, easy. Tô passando aqui, ó. Fica até de F5. Não, não vou ficar de... Não vou fazer de F5, não. Mas enfim, velho, vocês já estão entendendo a pegada, tá ligado? E já vai deixando seu like aí embaixo, porque tá começando a... Tá começando a ficar difícil, eu tô com medo de cair agora. Meu Deus, o cara é muito bom, velho. O cara é profissional, velho. Chama feromonas. Quem é feromonas mesmo? Quem é feromonas mesmo? Ah, depois desse parkour aqui, o cara ficou obsoleto, velho. Depois desse vídeo aqui, ó. Mano, 6 horas de conteúdo sem cair. Meu Deus do céu, o cara é muito bom. Calma aí que agora eu já tô ficando louco. Ai, meu Deus, minha perna tá tremendo. Eu já tô... Ah!